pessoal, eu tô fazendo um vídeo aqui. Eu não filmei quando eu vim, né? Eu tô filmando agora na volta. Que é você coloca esse pano preto aqui pra mim, por favor. Que é aqui esse caminho que a gente tá passando aqui. É um caminho que vem aqui na usina do Gafanhoto, na subestação aqui. É um caminhozinho, esse caminho que você tá vendo aqui, né? Então a represa, aquela que a gente passa na 050 ali na ponte, vê ela aqui na... Aqui do... No, a gente passa com a ponte em cima dela, né? Da represa lá do Gafanhoto, que eu já falei com vocês, assim, olha, aqui é divisa de Carmo do Cajuru e Divinópolis. Então é isso aí, tá perfeito assim. Então esse caminho aqui, a gente sai da rodovia da MG-050, eu esqueci de filmar pra vocês, a gente vem até aqui na portaria da CEMIG. Só que é só isso, a gente não tem permissão pra entrar. E aqui da nossa esquerda já está a represa do Gafanhoto. E aí eu vou sair aqui até na MG-050 e vocês vão ver. Onde é a saída é o mesmo lugar onde entra. Tem um caminho muito bonito. Tem um outro local aqui pertinho, aqui nesse mesmo local onde a gente está, descendo ali na beira da rodovia. Tem um lugar onde o pessoal vai lá na represa mesmo, para fazer os piqueniques, tomar banho. Eu não sei, eu nunca fui lá e, para ser sincero, eu não tenho coragem de ir lá não. Já me falaram que lá é um pouco perigoso, entendeu? Eu não sei, assim, esse perigo daqui, ó, você tá vendo a água aqui do lado? Aqui com o celular não dá pra gente ver não, entendeu? Mas a água tá bem aqui do nosso lado aqui. Como eu estava falando, eu não sei o que é de perigo que tem ali, mas o pessoal já me falou que não é bom vir aqui não, que é um pouco perigoso. Então eu não sei se é algumas pessoas acometidas pelo mal que tem ali, eu não sei, sinceramente eu não sei o quê. Mas eu não quero correr o risco de ir ver de perto assim, sem saber o que é perigoso lá não. Pode ser algum animal peçonhento, alguma coisa assim, eu não vou lá não. Mas diz que é bonito também. Oi? Tá vendo? Aqui a gente já tá entrando aqui na MG. Aqui a gente tá entrando aqui, logicamente, na lateral aqui, né? Então agora seguindo aqui já é aqui tem um outro caminho aqui que vai na usina. Já tentei ir num outro carro que eu tinha, que era mais grotesco pra andar em estrada de terra, né? Mas esse aqui eu não tenho coragem, né? Esse aqui é fraco, não aguenta não. Assim, não é que é um carro fraco, eu vou corrigir esse negócio aqui. O carro não foi feito para isso, é um carro que foi feito para cidade e rodovia. Então é um carro baixo, essas coisas assim, entendeu? Então por isso que eu não me arrisco aí. Correr este carro aqui, naquele lugar ali, naquela estrada de terra ali. Senão a gente acaba danificando o carro aí sem precisão, né? Então nesse caso a gente tá vindo aqui, ó. Divinópolis é o que liga. Aqui a gente já passando aqui num lugar que o pessoal já conhece, né? Que todo mundo já conhece. Faço vídeo aqui nesse pedaço aqui, né? Desde que começou, desde antes da duplicação da 050, que eu venho fazendo vídeo aqui nessa parte, mostrando aí pra vocês, dando dicas, como aqui, eu sempre dando dica aqui pra vocês. Nesse lugar aqui, ó, sai dessa faixa aqui o mais rápido possível, passa no mínimo para essa aqui, que é a segunda do meio aqui, né, as duas do meio, que uma vai para o bairro da esquerda, outra vai para um bairro da direita, e assim. Então, saindo de onde eu saí ali, entra nessas duas aqui, que é o que tem de melhor aqui para vocês. Caso contrário, vocês vão entrar em bairro que vocês não querem. Lado esquerdo, o bairro Icaraí, e o lado direito, tem um monte de bairro aqui. Como chama esses bairros aqui à direita? Lagoa dos Mandarins, né? Lagoa dos Mandarins aqui à direita. Aqui a gente passa com essa faixa aqui, que tem um Renault Kwid querendo passar e tá com pressa. E nós estamos aqui de boa, aqui, só passeando.
conta pra gente aí, gostaram dos últimos vídeos? Deixa aí seu joinha. Aqui é José que tá falando, canal de carona com José, convidando vocês aí para fazer esses passeios tops aí. E daqui uns dias tem mais passeio gostoso pra gente ainda. Vou passar aqui. Então, passei curtinho, já chegando em casa. Eu não sei se vocês estão percebendo, minha voz tá meio rouca, sabe? Tá difícil sair. Tô fazendo força aqui pra ela sair. E eu não sei porquê. Do nada, assim, começou a ficar ruim. Já começou a sentir umas coisas estranhas. Aí tá ficando rouco, assim. Mas tá de boa. Tamo nós aqui, ó. Curtindo aqui o vídeo gostoso aqui com vocês. Eu ia fazer um vídeo pra vocês hoje, aqui pra gente assistir, né? E não fiz, que é mostrando... Olha essa caminhonete, que top! Que é... E pra cá, você quer ir pra algum lugar? Que era mostrando umas coisinhas interessantes que tem ali em Divinópolis, aqui dentro da cidade, no bairro Esplanada. Mas o que acontece? Eu me lembrei que tá chegando o final do ano. E eu vou deixar pra mostrar mais no finalzinho do ano. Quando estiver chegando aí bem no finalzinho mesmo, aí eu vou mostrar pra vocês. Eu vou lá fazer um vídeo e mostrar pra vocês. Tenho certeza que vocês vão gostar. Umas coisas muito interessantes aqui que eu queria mostrar hoje, mas aí como eu... Ainda bem, né, que eu me lembrei que tô chegando no final do ano. E aí eu deixei pra fazer isso lá. Eu tô percebendo que o vidro do carro tá um pouco sujo. Eu não sei se vai sair isso aí nos vídeos. Não sei. Mas tá um pouco sujo aqui o vidro do carro. Tá tendo, sei lá, não sei se vai sair no vídeo não. Mas isso aí já tá sabendo que eu tô sabendo, tá? Não é porque... eu me descuidei, não, é porque sujou mesmo o caminho, né? Tempo muito seco, muita poeira, então a gente chega nos lugares ali onde eu fui, o vidro chegou sujo de terra, e não adianta jogar água com o limpador não, que joga e vira salaminha aí. Aí é melhor deixar assim. Mas então é isso aí, vídeo pequenininho aqui, chegando aqui ao final de mais um vídeo. Só agradecer a vocês mesmo pela presença, estar sempre presente aqui no vídeo, dando essa moral aí, ajudando aí a divulgar. Um salve aí para todos vocês que fazem ou fizeram alguma coisa, estão fazendo alguma coisa, que estão chegando agora no canal para fazer esse negócio bombar bonito aí pra gente. Então, um forte abraço e até os próximos vídeos. Tchau, tchau.